Bom dia, Monja Kokai, aqui com vocês, terça-feira, 6 da manhã, canal Paz e Bem. É uma que eu tenho muito, muito prazer, muita alegria e satisfação poder contribuir com esse meio de comunicação, é a TV 247, né? Que um dos idealizadores é o Mauro Lopes, o Atushi e toda uma galera que eu admiro muito o trabalho, é por onde eu me mantenho informada, né? Gosto demais de ouvir as mulheres, né? A Sinara Menezes, a que faz a âncora de manhã. Ah, me deu um branco, esqueci o nome dela, que é uma querida, são umas queridas, Sinara, né? Enfim, né? Admiro toda a equipe, respeito muito o trabalho dessa galera toda, e temos então esse encontro, né? Toda terça-feira de manhã, no canal Paz e Bem, né? Todos nós queremos bem para as nossas vidas, o bem para os nossos afetos, como se diz, né? Amamos, gostamos de quase todo mundo, né? É a música do Lulu Santos, né? Não queremos mal a quase ninguém, né? E, né? Essa semana, né? Vou compartilhar com vocês. No dia 8, na sexta-feira, é uma data muito importante para a nossa tradição, né? Cada tradição religiosa tem o seu calendário, né? E no dia 15 de fevereiro se celebra a morte do Buda, o Parinirvana. Ele morre com 80 anos. E no dia 8 de abril se celebra o nascimento de Buda. Né? Então, esse bebezinho nasce príncipe, recebe o nome de Siddhartha. A mãe dele, a rainha Maia, vem a falecer uma semana depois do parto, complicações do parto. Né? Ele foi um bebê muito esperado, o casal já não era muito novinho, né? O rei Suddhodana. É, quando a princesa Maia engravidou. E naquela época era tradição as mulheres ter os seus bebês na casa materna. Então estava chegando a hora do trabalho de parto e a rainha Maia foi escoltada pela sua comitiva, levada para a casa da mãe. E no meio do caminho ela entra em trabalho de parto. Tá? E ela tem o seu bebezinho num jardim de Lumbini, que se chamava, né? De pé, ela se agarrou num galho de árvore e ali ela pariu seu bebê, né? E aí tem uma história fantástica em volta desse nascimento, que foi tão aguardado, tão esperado. Aí, claro que é uma alegoria, né? Porque é um acontecimento tão importante, né? Ao adentrar a presença, né? O nascimento dessa criança, que logo os oráculos diziam que ele ia ser um grande, teria um futuro muito, muito especial, muito auspicioso, que ele seria um grande líder. Mas eles não afirmavam assim se seria um líder político ou um líder espiritual. O rei, para se garantir, queria muito que esse filho fosse o seu sucessor. Então, tratou de encaminhar toda a educação dessa criança para que isso realmente acontecesse, né? Aí então, esse jovem príncipe, né, foi criado pela tia que veio a casar com esse pai, depois tiveram outros bebês, né? Que é a rainha, veio a ser a rainha Gotami, veio depois a ser a primeira monja histórica. Mas enfim, ela criou essa criança com muito amor. Ele sempre foi uma criança muito especial, muito sensível. É, muito inteligente, aprendia tudo com muita facilidade, era muito observador,
né, muito reflexivo. E, mas mesmo assim, ele seguiu os trâmites, né, os desejos paternos. Ele casou com a princesa Yasodhara, tiveram um filhinho, um bebezinho, o Raula. E o Raula não tinha ainda um aninho quando ele não suportou mais, né? As questões existenciais ficavam ali provocando ele dia e noite. Qual o sentido da vida? Qual o sentido da morte, né? Nesse meio tempo ali, ele saiu do palácio com o seu atendente pessoal e foi ver o que que acontecia além dos muros do palácio, porque ele era criado com toda a proteção, né? E sem muito contato com o que acontecia. Ele saía de um palácio para outro, mais ou menos que nem os ricos da nossa sociedade, saindo de uma caixinha para outra, né? A caixa do carro que leva para a escola, daí busca na escola, leva para outra atividade, volta para casa, né? E assim fica com pouca interação com o mundo, né? Não precisava pegar ônibus, condução, né? Tudo estava acerca dele, é como se ele fosse o centro do universo e as coisas orbitavam na volta dele, não precisava fazer esse movimento. Mas ele, contrariando o pai, em segredo ele foi. Diz que houveram quatro saídas que foi um divisor de águas na vida dele, né? Uma dessas saídas, ele ficou a par da existência da velhice, né? E ele viu a velhice da pior forma possível, porque ele sempre habituado com as melhores coisas, né? Privado de toda a frustração, de toda a dor. Ele foi ver velhinhos e velhinhas, mal cuidados, muito pobre, né? Desamparado. Aquilo chocou ele. Numa outra saída, ele descobre a doença, que as pessoas adoeciam. Era a época da hanseníase, né, que sempre teve muito na Índia, isso lá na Índia, nos pés do Himalaia, né? Aí ele ficou também muito consternado com a doença. E uma outra saída, ele viu fumaça, ficou sabendo a respeito da morte, que as pessoas morriam por velhice, por doença, crianças às vezes morriam. Aquilo deixou ele reflexivo. Nossa, isso acontece com todo mundo, independente se é rico, se é pobre, né? Pode ser com gente nova, né? O esperado é que com as pessoas envelheçam, né? Aquilo deixou ele tremendamente consternado também. Então, era a velhice, a doença e a morte, e o quanto de sofrimento gira em torno disso. E numa outra saída, ele, apesar de ter tido uma experiência, um contato tão próximo com esses sofrimentos, ele viu um Saramana, eram os monges retirantes, os yogis, né? Que apesar de passar uma impressão de sujeira, de abandono, de pobreza, eles exprimiam uma tremenda serenidade. Já era senso comum das cidadelas, né, que esses eram os monges retirantes, que eles viviam em profunda serenidade e ascetismo. Eles privavam o corpo, né? E porque se acreditava que quanto mais privações, privação de comida, de conforto, de roupa, mais se elevariam espiritualmente. Aí aquele jovem Siddhartha, que já não era tão jovem, né? Ele não era mais um adolescente, era um jovem adulto, né? Ele viu que era possível, né, transcender a esse sofrimento todo, mas aquilo ficou ali, né? Até que ele largou, renunciou à vida palaciana, deixou a Yasodhara, o Raul aos cuidados do rei e da mãe dele,
e foi se juntar com esses saramanas na floresta. Foi ser um monge retirante e passou 6 anos praticando em profundo ascetismo. E às vezes as datas não fecham muito bem. Uns dizem que com 29 anos, outros dizem que com 30 e poucos anos, né, que ele chegou ao despertar. Ele teve grandes professores, mas ele foi avançando na prática dele, chegou num momento que nenhum professor já atendia às necessidades dele. Então ele decidiu que ele ficaria fazendo meditação debaixo de uma árvore até obter as respostas que ele buscava. Essas perguntas eram as mesmas questões existenciais, parcialmente respondidas, mas ele sabia ainda que podia, que tinha como avançar na profundidade dos seus questionamentos. E teve um momento antes que ele quase morreu, porque o ascetismo dele era tão severo, as práticas de yoga dele eram tão severas, que ele quase morreu. Aí uma pastora, né, que era a pastora Sujata, veio e ofereceu um alimento, arroz doce, para ele recuperar um pouco as energias. Ali ele se deu conta, para o caminho do meio, que não ia ser uma prática ascética tão rigorosa, que ia comprometer a saúde e o corpo dele, né, que ia levar ele para essa liberação, para esse despertar que ele tanto buscava e que ele acreditava, já por conhecimentos ancestrais, que isso existia, que era possível, né? Então, ali que ele decide um caminho mais alternativo do meio, sem tanto rigor. Ele sentou em meditação e acreditou que essa seria a atitude dele, que ele permaneceria em meditação até atingir o despertar, o que realmente aconteceu, né? Depois de 7 dias e 7 noites. E no despertar, no amanhecer do oitavo dia, ele obteve essa experiência mística da iluminação, do despertar, onde houveram respostas a essas questões. E o primeiro despertar dele foi o entendimento acerca do sofrimento. E ele, ok, o sofrimento existe. Reconhecer essa existência desse sofrimento e da possibilidade de transcender o sofrimento. Então, todo o budismo fundante se dá em torno desse objeto de estudo, que era o sofrimento. O que é o sofrimento? Quais são as causas do sofrimento? A possibilidade de transcender a esse sofrimento, né? Então, ele falou acerca dos 8 sofrimentos primordiais que todos nós humanos padecemos, né? Que o primeiro é o sofrimento do nascimento, e de que quando vai se desenvolvendo a nossa vida, e que muitas vezes as coisas, a realidade se opõe às nossas vontades, ou seja, as coisas não acontecem como a gente deseja, como a gente quer. As coisas acontecem, as coisas são como são. O segundo sofrimento primordial é a velhice. Todos nós queremos, né, chegar na velhice, e que isso traz o seu sofrimento. E o outro sofrimento é o causado pela doença, que todos nós vamos adoecer. E o quarto sofrimento primordial é o sofrimento pela inevitabilidade da morte. Ou seja, todos nós vamos sucumbir à doença, à velhice e à morte. O outro sofrimento é por estarmos distantes das pessoas, né, e das coisas que amamos. O outro sofrimento é por estar próximo de pessoas e situações que não gostamos. O outro sofrimento é por não conseguir o que desejamos e que as coisas não acontecem de acordo com o nosso planejado. E o último sofrimento desses 8 é o sofrimento e a insatisfação causada pelo apego ao corpo e às sensações,
né? E que aí, né, o grande ensinamento é como que a gente transcende a esse sofrimento todo. É sobre isso a gente segue conversando na semana que vem. Uma boa semana a todos.